Olá, que Deus abençoe você, no nome do Senhor Jesus. Nós iremos realizar a oração de poder para vencer os vícios. E você vai preparar um copo com água ou uma garrafa com água, que vai ser para você beber após a oração ou para dar para um familiar seu que tem algum problema com vício. A Bíblia diz que Sansão estava no deserto e ele estava muito fraco porque ele não tinha água para beber. E ele estava perto de uma pedra. Ali ele fez uma oração pedindo a Deus socorro. A Bíblia diz que da pedra saiu água. Sansão bebeu daquela água e recebeu forças para se levantar e lutar novamente contra os inimigos. A pessoa que tem vício, ela precisa de ajuda. Ela precisa de forças para vencer o vício. Então essa oração é nesse sentido. Nós vamos pedir para Deus abençoar esse copo com água ou essa garrafa com água para você que tem algum vício beber todos os dias. Ore todos os dias essa oração até conseguir se libertar. Ou se não é com você, é com familiar, dê essa água todos os dias para ele. Você vai crer no poder de Deus e Deus vai te dar a vitória sobre todos os vícios. Mas antes de fazer essa oração, eu quero convidar você que não é um inscrito a se inscrever aqui no nosso canal, clicando no botão abaixo do vídeo inscrever-se. O nosso canal é um canal de orações que tem ajudado milhares de pessoas e vai ajudar você. Então, antes da oração, se inscreva em nosso canal. Acione também o sininho, todas as notificações, para você ser avisado ou avisada quando colocarmos aqui novas orações. E se você quiser mostrar a sua gratidão, é somente dar o seu like. Se você der o seu like, clicar aqui na mãozinha, no joinha, no gostei, você está mostrando a sua gratidão. Vamos orar? Vamos então falar com Deus. Fica comigo até o final dessa oração. Senhor nosso Deus, nosso Pai e nosso Salvador, é no nome de Jesus Cristo que nesse momento nós nos colocamos diante da Tua santa e poderosa presença, meu Pai, para orar pela libertação dos vícios, Senhor. Meu Deus, são muitas as pessoas que estão sofrendo, meu Pai, que estão se acabando e acabando com a família por causa dos vícios. Meu Deus, toda pessoa que tem um vício, ela é escrava. Ela é escrava do vício. E o vício, ele acaba com a vida da pessoa. Ele destrói a vida da pessoa. As clínicas estão cheias de jovens que estão, meu Deus, se destruindo por causa do vício. Pessoas estão, meu Deus, perdendo a vida por causa das doenças que os vícios provocam. Famílias estão sendo destruídas. As cadeias estão cheias de pessoas que cometeram crimes por causa da influência do vício. Meu Pai, se essa pessoa está orando agora comigo,
se ela está ouvindo essa oração, ou é porque ela tem algum vício e ela está pedindo ajuda do Senhor para se libertar, ou é porque ela tem alguém que faz parte da vida dela que tem algum vício, meu Pai. Eu sei, meu Deus, que é muito difícil para a pessoa se libertar de um vício, porque o próprio nome já diz vício. É algo que a pessoa não consegue parar. Mas com a ajuda do Senhor, meu Pai, nós podemos vencer qualquer vício. Nós podemos vencer qualquer dificuldade. Nós podemos vencer qualquer luta. Então passa, meu Pai, com o teu poder agora. E em nome de Jesus Cristo, meu Pai, em nome de Jesus, quebra essa força do vício que está destruindo essa pessoa ou o familiar dela. Sim, meu Pai, vem passar com o teu poder agora, porque foi o Senhor que disse: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Então, meu Deus, liberta agora. Liberta, meu Pai, de todos os vícios. Liberta essa pessoa agora, em nome de Jesus. Liberta o marido. Liberta o filho. Liberta o pai, a mãe, o neto. Liberta, meu Deus, o namorado, a namorada dessa pessoa que tem o vício. Vem, meu Deus, passar com o teu poder agora. Vai passando com o teu poder agora, meu Deus. E o mal que está por detrás desse vício, sai agora, em nome de Jesus. O mal que está causando esse vício, sai da vida dessa pessoa agora. Sai da família dela agora. Sai agora, em nome de Jesus. Sim, meu Deus, em nome de Jesus, derrama o teu poder. Em nome de Jesus, derrama a tua luz. Em nome de Jesus, derrama a tua virtude. E liberta essa pessoa, meu Deus, que ouve essa oração que fazemos agora, em nome de Jesus. Eu peço que o Senhor venha consagrar esse copo com água, que o Senhor venha ungir esse copo com água com o teu poder, para que quando essa pessoa beber da água, meu Pai, ela venha, em nome de Jesus, receber forças para parar de fumar, para parar de usar drogas, para parar de beber, para parar de jogar, para vencer o vício da pornografia ou qualquer outro vício. Que ela receba forças em nome de Jesus. E se não for ela que vai beber, vai ser o familiar. Então que tudo isso aconteça com ele a partir de hoje, em nome de Jesus. Porque o Senhor disse, Senhor Jesus, que aquele que bebesse da água que o Senhor tem para oferecer nunca mais teria sede. Então essa água que está agora perto dessa pessoa, esse copo com água ou essa garrafa, vai representar o teu poder, vai representar o Espírito Santo, que quando a pessoa bebe do Espírito Santo, bebe da água do Senhor, ela não precisa de mais nada desse mundo. Eu determino isso e eu agradeço, em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. E você que crê, diga amém. Respira fundo e diga graças a Deus. Muito bem. O Senhor Jesus disse que tudo é possível para aquele que crê. Nós podemos, sim, apresentar um copo com água para Deus ou uma garrafa com água. Isso não é pecado, isso não é antibíblico. Porque Deus, muitas das vezes, ele fez uso das coisas do mundo, como Jesus cuspiu lá no chão, passou lá nos olhos do cego e ele foi curado. Então isso não é errado e muita gente já foi liberta assim. Não é o copo com água, não é a água em si, é o Senhor Jesus que liberta uma pessoa. Então você pode todos os dias ouvir essa oração, todos os dias, e beber do copo com água e pedir para Jesus te libertar. Você pode deixar a água preparada para o seu familiar. A água que você põe na geladeira, a água que você usa em casa, todos os dias preparar ali a água, ouvir essa oração e deixar ele beber. Mesmo que ele não saiba, ele nem precisa saber se ele não aceita. O importante é você colocar sempre a água ungida para ele beber. E você deve fazer todos os dias, até acabar o vício. Ah, mas e se demorar? Não tem importância.
Você tem que lutar contra o vício. Nós temos que fazer uma guerra contra os vícios, porque os vícios, como diz a Bíblia aqui, só trazem desgraça. Então faça isso. Agora, se você não está inscrito no canal, se inscreva no canal agora. O nosso canal é para ajudar as pessoas. Então clica aqui no botão abaixo do vídeo inscrever-se. Acione também o sininho, todas as notificações para você ser avisado ou avisada quando nós colocarmos aqui novas orações. E você que gosta do canal, que se sente bem, sente uma sinceridade, deixe o seu like. E sabe o que você deve fazer agora também? Você deve pegar essa oração e mandar para alguém, compartilhar com alguém que você sabe que tem problemas de vício nele ou na família dele. Faça essa atitude boa, faça essa coisa boa, tá bom? Faça essa coisa boa, ajude alguém. Que Deus abençoe. Logo, logo estarei de volta com mais uma oração de poder.